o nosso primeiro vídeo de paixão à vista, tá? Hoje vou construir uma casa inicial, uma casa pequenininha. E, gente, esse vídeo não tava planejado, tá? Mas deixa eu explicar pra vocês o que que aconteceu. Eu recebi a expansão ontem, no dia 23, tá? E eu não sabia que já podia postar. Eu pensei que tinha que esperar até o lançamento. Mas não, gente, eu já podia postar, não tem embargo. Até porque alguns influencers já receberam antes, antecipadamente, né? Então eu vou já construir uma casinha pra vocês. A review, vou fazer uma review básica, tá? Bem simples, e eu posto amanhã e eu já quero trazer construção. E é isso, gente, já começou, ó. Já começou o nosso tour de builds. E é isso, antes de começar, deixa o like aí, se inscreve no canal, tá? Queria agradecer a EA também pelo acesso antecipado, por esse código, muito obrigado. E simbora. Eu tô aqui em Ciudad Enamorada, tá? Esse é o nome da cidade nova, mas vocês não vão conhecer ela por completo agora, tá, gente? Só na minha review. E aqui, ó, tô usando o lote Caseta del Amor. Gente, é a minha cara. Essa expansão, tá? Casita del amor, te dar enamorada. É tudo do jeito que eu falo, gente. Então, hoje vamos construir uma casita do amor de 20 mil simoleons. Só pra gente iniciar aqui o nosso tour, tá certo? Eita, que hoje tem vídeo. Hoje tem vídeo, nem sei que hora que vai sair esse vídeo, tá, gente? Mas eu vou postar hoje porque eu sou desses, tá? Vou postar sim. Então, beleza, gente. Vamos lá. Depois eu vou mostrando os objetos, mas vocês também não vão conhecer todos os objetos hoje, né, gente? Porque aí, né, eu vou acabar mostrando demais. Eu quero que vocês vejam também na review. Ó, como a casa vai ser bem simples, aqui já vai ser um quarto, tá certo? E aqui vai ser o restante da casa, tá bom? A entrada, aí aqui eu já puxo pro banheiro e vamos gastando. Puxei pro banheiro. Aqui eu posso fazer sala com cozinha e foi. Eita, calma. E foi, gente, ó. É casinha pequena é assim mesmo, viu? Deixa eu puxar mais um pouco assim, ó. É, porque aí eu consigo fazer... Consigo botar a sala num canto, né? Ou a cozinha pra cá, ó. E a sala pra cá. Enfim, dá certo. Essa parte aqui, gente, do quarto, nem sei se vai dar bom, mas eu queria que ela fosse elevada. Tá? Ó, assim. E é isso. Tô achando grande demais. Grande demais. Bom, não veio nada de telhado. Veio um telhadozinho. Então, deixa eu filtrar logo aqui, ó. Tá? Pela expansão e também pelo telhado. Então, eu acho que eu vou fazer uma casinha tradicional mesmo, tá? Não muito tradicional. Vai ter umas janelas grandes, né? Enfim. Aqui. Eu já vou colocar esse telhado, ó, e puxar, porque ele vai ser bem menor, obviamente. E aqui, gente, eu queria colocar um outro assim. Pera, pronto. Ai, eu acho horrível quando fica assim, gente. Nossa. Assim. Ai. Não, sério. Não gosto quando fica assim real. Agora não sei como é que eu vou fazer, né? Ó, quando fica tipo atravessando. Enfim. Acho que eu vou colocar aqui assim. Ai. E aqui eu vou puxar assim. Já pra cá, é o jeito, gente. Não tem pra onde correr. É o nosso destino. Eu não gosto real quando fica assim. A não ser que eu puxe mais um pouco, ó. Pronto. E deixe só ele. Tá ótimo, Ciudad Enamorada, arrasou! Se tu estás enamorada, se mude para cá, tá, gente? Ó. Pequena, pequenininha. Agora vamos para os papéis de parede. Gente, é um passarinho aqui, né? Vocês estão vendo? Vamos para os papéis de parede, ó. Que eu não mostrei ainda, né? Na review. Mas eu vou mostrar, tá, gente? Não se preocupem, tá? Olha só que bonitinho que é. Aqui eu já posso colocar uma outra cor. Que a nossa casa vai ter uma vibe assim também. Por que que esse aqui não tá vindo até onde eu quero que venha? Poxa, telhado! Quero que tu fique até aqui.
Caramba. Tá aí, qual é a dificuldade? Não tem nenhuma. Se eu colocar tipo assim, parece um chocolate, né? Será que eu tô com fome? Ó, parece um chocolatão. Não, quero não. Ah, acho que eu tô com fome. Deixa assim, né? Ó, só um pedaço. Ó, como se fosse uma coluna, né? Vamos para as portas, olha só, gente. Ah, eu amei essa, ó. Amei essa. Mas esse aqui, gente, não é uma porta tipo. Será que é uma porta de casa? Hein? Não sabemos. Ó, essa aqui que eu tô falando, tá, gente? Essa aqui é uma porta de casa com toda certeza. E 75, gente. Baratinha. Ó, eu posso usar essa outra também, ó. Ó, essa é bonitinha, gente. 50! Olha aí. 50 conto. Deixa ela. Agora, janela. Vocês estão conhecendo tudo antes do tempo, meu Deus. Tudo antes do tempo. Agora, janela, gente. Eu curti, entendeu? Mas. Pra mim tá meio que igual, entendeu? As outras, ó. Eu não ia dar minha opinião agora, ia dar só depois, mas enfim. Ai, gente, eu acho que eu vou colocar mais um desse assim, ó. Só pra dar um charme, tá? Tivesse uma janela menorzinha, né? Ia dar um charme melhor. Mas não tem. Menor, no caso. Deixa eu puxar aqui, ó. Não, queria puxar aqui dentro. Peraí. Pronto, ó. Só pra, né? Enfim, será, gente, que eu faço assim? Ok, vou fazer. Paixão à vista. Está aqui, deixa eu ver aqui, ó. Não, quero escuro. Acho que vai ficar mais legal escurinho assim, ó. Beleza. Olha, veio um bichinho desse também, não tinha visto. Não. Nossa casa é mais pra moderna. Então acho que não vai combinar muito isso aqui, né? Então vou colocar um do jogo base mesmo. Deixa eu colocar uma cor. Ok, né? Veio fundação. Não veio. Deixa eu colocar essa. Vou botar uma escada. 17.028. Esses 17 mil vai ser só, né? Só pra gente fazer por dentro da casa. Veio a árvore! Sim! Peraí. Sim, gente, veio uma árvore roxa! Sabe por quê? Porque o amor dessa cidade é uma árvore roxa que nasce no coração do trouxa. É isso, gente. Aí veio o arbusto, não veio, não veio, não veio. Enfim, deixa que daqui a pouco eu vou ajeitar, tá? Tá ficando feio? Tá. Mas eu vou ajeitar, não se preocupem. Aqui eu já vou colocar uma escadinha dessa. Ó. Vale, calma. Ó, uma escada. Cara pra caramba. E já vamos ver os pisos, gente. Olha só, esse pisozinho parece um chocolate. Que me dá fome toda vez que eu vejo. Tá aí, gente. Uma casa inicial. Tá certo. Ok. E agora vamos para iluminação. Vamos ver os lustres, tá bom? Olha só que bonito, mas esse aqui é alto, né? Olha isso aqui. Que isso, Mel? Esse aqui é bonito também. Eu queria. Olha que lindas estrelas do céu! Não, mas eu acho que eu vou pegar o do base mesmo, gente. Eu sempre coloco iluminação básica. Sempre. Sabe? Então vou pegar a básica mesmo e depois a gente vê. Ai, que caro! Caro pra caramba! Não, vou economizar um dinheiro aqui. Ai, meu! Que isso? Vou colocar esse, que é só 50. Ali, ó, gastei 200 conto. Ali era 150, gastei o quê? 600. É? 4, 8. Ah! Deu certo. O que importa é que no final dá certo, né? Vamos lá. Gente, olha só esse piso. É bonito, gente. É bonito. Mas não é pra você usar em qualquer lugar, não. Tá bom? Eu vou colocar só no quarto, só pra zoar. Tá só no quarto. Deixa eu colocar aqui um. Mel, sério, Mel. Vá caçar o que fazer, vá, Mel. Poxa vida. Vou tirar aqui do jogo base.
Olha só esse papel de parede, gente. Olha. Eu vou colocar essas coisas mais doidinhas assim, tudo pro quarto. Mas esse papel de parede, ele é um papel de parede bonito, tá? Ó. Ele não é feio, na minha opinião. Ele não é feio, principalmente essa... Não, é feio. Esse aqui é feio. Eu vou colocar ele de novo no banheiro. Tá? Não, acho que não, não sei. Ok, deixa eu pegar aqui, ó. Olha que lindo o rodapézinho. Aí o piso. Ó. Posso colocar esse. Ai. Aí tem coluna. Tem essa coluna também. Mas essa coluna aqui, né? Não, acho que não vai combinar muito, não. Cadê? Deixa eu escolher um de cozinha aqui, gente. Ó, o tamanho da flor. Eita, que esse aqui seria o papel de parede da casa da mãe, gente. Mas pode ter certeza. Ó, aqui é mais externo, né? Esse aqui é velho. Nossa, gente, mas pode ter certeza que a mãe é... Nossa senhora. Olha aqui. Olha, meu Deus, a cara da mulher. Ó. Papel de parede. Vou botar aqui só nesses cantinhos do banheiro, gente. Hoje eu tô pra casa diferente. Hoje eu tô pra casa diferente. Aqui eu posso colocar na cozinha, tá? Veio coisa de cozinha, gente? Acho que não, tá? Mas eu vou olhar, porque eu já me esqueci se vem ou não. Aqui eu vou pegar, vou colocar um piso de madeira mesmo, tá, gente? Ó, só nesse pedaço aqui, tá bom? Ó. E ok. Vamos pra cozinha? Sim! Não veio nada de cozinha. Paixão à vista, jogo base, nada, nada. Então a gente vai usar as coisas mesmo aqui, tá, gente? Do jogo base. Meu Deus, tá muito creme, né? Muito cremoso aqui o negócio. Então, eu vou mudar, tá? Vou mudar umas cores. Veio eletros? Veio só o frigobazinho, tá, gente? Mas aí eu não vou usar, porque enfim, né? Vou colocar esse aqui que é baratinho. Vou colocar o fogão baratinho. Eita, ficou um eco, né? Ó, baratinho com baratinho. Deixa eu ver aqui o piso do Paixão à Vista. Que é esse piso aqui, né? Que não seja esse, pra não ficar um negócio estranho. Pode ser branco, né? Anyway. Aí deixa eu só colocar uma pia. Pronto, gente. O restante dos detalhes eu vou colocando depois. Eu não vou arriscar, não, tá? Não vou arriscar. Pera aí. Pronto. Porque ainda tem esse pedaço aqui. Gente, eu tô achando grande. Pensei que ia ser só a sala... Tô achando grande. Mas enfim. Vamos lá, gente, para as coisas da sala. Agora aqui o negócio fica complicadíssimo. Primeiro que eu amei esse sofá, ó. Entendeu? Eu amei real, tá? Deixa eu ver aqui o que mais eu posso colocar aqui, tipo, para lareira não tem. Eu pensei que ia ter lareira, gente, na minha cabeça tinha lareira. Eu juro para vocês, eu tô achando grande. Vou trazer. Tá ótimo assim, ó. Invade, a gente veio foi perder dinheiro em vez de economizar. Não entendi. Se eu... Pera, calma. Calma. Se eu pego e trago para cá a minha sala... Automaticamente eu vou economizar, né? Não. Não sei. Gente, cheiro de queimado. Eu vou salvar logo aqui. Cheiro de alguma coisa queimada. Tipo fio queimado. Não é aqui. Gente, eu vou checar. Não é aqui. Mas tá um cheiro... Não tá aqui cheio de fio queimado? Pera, já vem. Gente, eu fiquei com medo real, mas aparentemente não é... Não é aqui. Né? Porque eu fui saindo e eu fui sentindo o cheiro ficando mais forte lá fora. Então não é aqui, né? Enfim,
Beleza, gente, ó. Continua aqui. Nossa, eu fiquei assustado. Eu, pronto, tem alguma corminha queimando, pelo amor de Deus, né? Isso não pode acontecer, não. Não pode mesmo. Aí aqui, gente, ó, vou pegar alguma coisa do jogo base mesmo, tá? Pra colocar aqui, porque essa casa é só base, esqueci de falar, né, gente? Mas eu acho que é óbvio, é só base e paixão à vista, tá? Vou pegar alguma coisa do base pra colocar a TV em cima. Eu não queria colocar essa lareira tenebrosa, então acho que eu vou colocar essa aqui, que é melhorzinha, assim, um pouco, né? E essa TV, ó, pra colocar aqui em cima, tá? As plantas, gente. Agora as plantas. Eu amei essa. Nossa, gente, eu amei. Só que, nossa, o tamanho dessa. E é barato, meu Deus. Essa aqui também é bonita. Essa aqui tem que diminuir, gente, pra colocar nos cantos da casa, tá? Só diminuindo. Não tem como, não tem para onde ir. Ok? Aí eu vou pegar esse sofá. Acho que vai ser essa cor mesmo. É um divã, né, gente? Vou colocar aqui. Vou pegar também essa poltrona. Eu acho que não é desse sofá. Qual é a poltrona desse sofá? É essa. Vou colocar aqui. Ai, acho que eu vou colocar essa cor. Aí tem um tapete bem bonitinho. Olha só, gente, que lindo. Bem romântico. Vou colocar aqui. Porque aqui nesse canto eu vou colocar a mesa de jantar. Porque veio mesa, tá, gente? Ó. Tadá! Aê! Veio mesa. E aí veio cadeira também. Só que é aquilo, gente. Gostei! Entendeu? Mas não tem aquilo. Entendeu? Acho que é melhor antes. É assim. Não tem aquilo, não tem aquela paixão. Você olha e diga, caraca, tô apaixonado nessa cadeira. Não tem. Deixa eu colocar essa cor. Acho que fica mais bonita. É, eu acho que fica. Quadro! Sim, tá, gente? Esse é pequenininho. Oh, esse é grande demais, quer dizer. Isso aqui é pra cozinha, né? Esse aqui. Eu não tô mostrando todos os objetos, tá, gente? Ó. Queria uma luminária pra. Olha. Cortina, deixa eu dar uma olhada aqui nessa cortina. Ó, tem cortinas mais tradicionais. Por quê, gente? Porque é ciudad enamorada. Entendeu? Então é uma coisa um pouco. Como que eu posso explicar? Tradicional. É esse o nome. Tá? Aí aqui, gente, deixa eu colocar aqui uma janela. Poxa, eu queria. É um estilo essa, só que. Aqui, ó, querido. Ai, não vem. Aqui. Aqui. Vocês estão vendo que eu tô mudando o estilo da casa, né? Tá todo doidão. Aí, ó, tipo assim. Pode ser isso aqui. Não, muito pequena. Poxa, a única janela aberta é pequena. Ai, ai. Vou colocar aqui pro quarto. Tá, gente. Deixa eu ir ajeitando. Não, vou lá pro banheiro. Tá? Vou colocar aqui uma janelinha dessa. Ah, aberta. Tá aberta. A única aberta. Ei, diga nada. Eu digo alguma coisa, eu sou ruim. Fica calado. Ó, pro banheiro. Deixa eu pegar esse mesmo piso. Pera aí. Pro banheiro, gente, o que que nós temos? Nós temos um novo chuveiro. Finalmente! Tá? Um novo chuveiro aqui. Então, automaticamente, eu vou trocar
O papel de parede, né? Porque aqui não pode ser papel. Vocês sabem. Ah, e vaso não tem. Pia também não tem. Nem bancada. Então o resto vai ser tudo do jogo base. Tá? Pera aí. Pera, gente, calma. Vaso. Vai ser esse. Que eu não tô nem, né? Sou nem filho do Silvio Santos. E a pia. Vai ser essa. Ah, espelho. Ai, gente, tem um espelho. Meu Deus, eu vou já mostrar pra vocês. Pera aí. Pera, calma. Eu queria um espelho novo. Esse é barato? 125. Tá bom. Olha só. Vou até botar. Acho que a cama vai ficar pra cá. Vou botar pra cá. Olha só esse espelho. É enorme! Só que é pra parede alta. Ai, eu não tinha visto isso. Estou sentindo minhas forças indo embora. Não sabia. Tá, acabei aqui. Por enquanto, tá, gente? Calma. Por enquanto, eu vou voltar pro banheiro, que tá horrível. Calma, eu só quero ver com quanto de dinheiro que eu vou ficar. Tá? Ó, a cama de coração. Tá bom. Mas eu gostei mais dessa cama aqui, gente. Olha que linda. Olha como ela é linda. Gostei mais dela. Meu coração tá querendo falar. Tenta. Tudo de coração, gente. Tudo tem a versão, né? Versão coração. Versão apaixonada. Enamorada, no caso, né? Aí, ó, uma luminariazinha de nada. Vou colocar uma flor. Aqui também, aumentar o tamanho. Se é pra ter uma florzinha desse tamanho. Aí, deixa eu ver aqui. E tem esse guarda-roupa aqui que eu. Nossa, não gostei nada. É tipo só uma coisinha, né? Nada demais. Aff. Pronto, gente. Eu acho que não precisa lá dessas coisonas, não, sabe? Assim, pra sobreviver aqui. Entendeu? Agora eu vou só pros detalhes. Primeiro eu vou começar pela cozinha. Ó, tem esse tapete aqui também, ó. Tipo um tapete mesmo de cozinha. Tapete para a cozinha. Entendeu? Aí aqui, ó, vou colocar umas bebidas aqui em cima. Que é pro amor da sua vida chegar, você já, ó. Já oferece um drink, tá? Mas oferece mesmo, fica. Eu sei. Que não sei o que. Oferece o drink. Vê se ele realmente quer o drink. Se ele quiser o drink, ok. Sem lavar louça. Sem. A Latriz tem uns barulhinhos esquisitos, gente. É uns barulhinhos típicos. Já falei pra vocês. E aí o Tobias faz igualzinho. Ah, esse aqui. Aí o Tobias, que é o da minha irmã, né? Faz o mesmo barulhinho. Eita! Olha esses quadros. O que eu mais gostei foi esse mesmo. Cadê o da, de comida? Tá aqui, ó. De comidinha. Um quadrinho de comida especial. Que isso, garota? Acho que eu vou colocar uma corzinha aqui, gente, ó. Tá aí, pra que melhor? Vou colocar uma cor. Aí tem um arco também, né, gente? Eu posso, ó. Ó. Tem um arco. Não, deixa aberto mesmo. Acho que fica mais bonito. E a gente gasta menos. Tá? Deixa eu colocar essa coluna do base. E aqui. Nossa, que coluna feia. Mas eu tô usando só o jogo base, então deixa. Olha aí, gente, a casa tá bem, né, diferente, assim, dos meus estilos de casa tá bem diferente. Agora deixa eu vir pro banheiro aqui, pelo amor de Deus. Fecha aqui. Vou pegar uma janela. Vou colocar aqui. Fechar aqui com flor, né? Aqui eu vou trocar por essa cor.
Vou pegar um tapete do base, né? Tô tentando fazer ficar legal aqui, mas tá difícil. Tá complicado. Tem 5 mil ainda, então deu pra cumprir bem, né, aqui. O que tem de fazer? Só da sala ter TV, ter lareira, pra mim eu já cumpri, tá? A cozinha também, só de ter todos os elétrons, já cumpri. Eu acho que eu vou trocar por esse. A geladeira também dá pra eu botar uma melhorzinha, né? Pronto. Ok, a gente precisa de mais alguma coisa? Acho que só o jardim, né? Será que eu tiro isso aqui, ó? Não há nada a alterar. Lógico que tem o que alterar. Não. Deixa assim mesmo. Aí. Pera aí. Vou colocar a cortina aqui, ó. Baratinha, né? Ah, ninguém vê o que tá aqui dentro, ó. Resolvido. Vou fazer uma piscina. Não tem nada pra fazer, né, gente? Vamos fazer uma piscina. Vamos! Aí vai ser uma redondinha, assim, pequenininha. Que provavelmente eu não vou conseguir pagar toda. Vou. Aê! Olha só que bonitinho. Aí eu vou mostrar pra vocês o negocinho que veio, ó. A borda, negocinho não, a borda, ó. Ó, aí veio essa borda também do Topom, tá, ó. Olha só, mas eu acho que essa borda aqui combina mais. Não, a branca fica mais bonita. Aí daqui eu já vou pegar um desse, que é pra fazer já a entrada. Ó. Vou aproveitar e já foco aqui na piscina. Ok. Mais barato, né, gente? Ó. Mais barato um pouquinho. Eu vou fazer um jardinzinho aqui, tá, gente? É porque não tá muito. O sol não tá muito forte também. Pronto, gente, ó. O máximo que eu consegui fazer. A gente vai encerrar com a Cláudia mergulhando na piscina. Só que eu esqueci, ó, de mostrar para vocês o novo papel de parede que tem, tá? E aí, eu vou só colocar o piso também novo, que nem vai, porque foi quadrado. Deixa é isso. É, não sei se parece muito, né? Acho que eu vou deixar assim, ó. Que aí é pra piscina, tá? Ó, não mudou muita coisa, não. Mas enfim, Cláudia, vai lá com o vestido. Vai, Cláudia, corre, corre, corre. Peraí. Corre e faz logo tu. Gente, deixa eu tirar logo a fotinha da casa, né, ó. Vou tirar assim mais pro lado. Não sei como é que vai ficar a capa, né? Mas enfim, vou tirar mais assim, ó. Eu quero mostrar pra vocês a primeira casinha que eu fiz, né? Com essa árvore roxa. E é que nem o amor que nasce no coração do trouxa. Pronto. Aff, até aqui esse homem tá correndo. Não, pelo amor de Deus. Beleza, gente, ó. Dá uma olhadinha aqui. Aqui é a. Gente, aqui é um condomínio, tá? Então é de boa você ter uma piscina assim. Ninguém vai nadar, ninguém vai entrar na sua propriedade. Tá certo? Um, dois, três e. Tcharam! Aê! Olha aqui, gente. Cozinha equipada, tá? Aqui são objetos de qualidade, são objetos ruins, não. Aí aqui nós temos a sala. Vamos acender aqui a lareira um pouquinho. Aí aqui já dá pra ver o quarto, ó. Gente, é tudo bem pequeno que foi, meu amor. É o Vavá, gente. O Vavá tá pedindo alguma coisa. Já já, Vavá. Daqui a pouquinho. Aí daqui da sala, gente, olha que beautiful. Bem enamorada, a gente vem pro banheiro. Essas flores gigantes deram um detalhe de quê? De casa de mãe. Tá? Então essa. Olha, é bonito esse chuveiro, tá? Chuveiro é bonito até, gente.
Vindo mais pra cá, o que nós temos? Temos o quarto. Enamorada também. Mas, Márcio, como é que vai fazer o bobo com isso aqui tudo aberto? Ah, não, não, não! Enfim, gente, vamos apagar o incêndio, tá? Não se preocupe, vou botar uma cortina ali. Sobrou mil e pouco, então tá de boa. Gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado, tá? E se gostaram, meu Deus, acabando tudo! Se gostar, deixa o like aí, se inscreve no canal. E até a review. Tchau! Ai.